Se não fosse pelos medicamentos e por algumas cabecinhas raspadas, nem de longe parecia que essa festa estava acontecendo dentro de um hospital. Na véspera do domingo de Páscoa, esse grupo formado há 8 anos por cerca de 60 amigos realiza esse tipo de ação. Nas principais datas comemorativas, marca presença. A finalidade deste grupo é alegrar os corações das crianças que estão aqui por longo tempo, porque nenhuma criança passa aqui rapidamente, elas passam por um tempo muito longo. E aí, quando as mães chegam aqui, elas chegam perdidas, desorientadas, e a nossa função é orientar as mães e trazer alegria para as crianças que vão ficar aqui. E quem não pode descer, a criança que ainda não pode conviver com as outras por conta do tratamento, não fica sem ver os coelhinhos, não fica sem ganhar o ovo de Páscoa, que nessa data é tão importante. Os voluntários sobem aqui na ala pediátrica para poder fazer esse trabalho, né? Eu imagino que deve ser um momento de bastante emoção e a gente vai acompanhar. A Samia está aqui ansiosa, querendo entregar. Eles estão lá dentro, já comeram salgadinhos, mas ainda não receberam o ovo de Páscoa, que afinal de contas é o que a criança mais espera, é ganhar o chocolate nessa data tão importante. Nós vamos acompanhar e ver exatamente como que vai ser essa sensação. Você já está acostumada com isso, mas sempre fica emocionada? Sempre, sempre. Todo dia é uma coisa diferente. Então, assim, para criança, isso que é o bom, porque para eles tudo é festa. Com certeza. Vamos lá, Elcio, mostra lá ela. Eu vou vindo aqui atrás e a Samia vai chegando aqui na sala, no quarto. Por aqui encontramos Dona Célia, que há 7 meses deixou sua casa em Rondônia e veio acompanhar o tratamento da filha de apenas 2 anos. Aninha acaba de terminar o tratamento e para a mãe, essa festa é mais do que Páscoa, é a comemoração de uma nova vida. O grupo Humanizando ajudou muita gente, a gente levanta o astral, a gente tem mais vontade, a gente acredita mais no tratamento, né? Porque a gente chega aqui todo para baixo, né? Falando que aí chega aqui encontra as pessoas maravilhosas como eles. Aí dá uma força, uma vontade de viver assim, bastante. Nossa, a Ana fica toda feliz quando ele chega, quer ver os palhaços, quer ver as brincadeiras. Até esquece que está doente. Cada vez que uma mãe fala da importância do grupo, realmente deixa qualquer coração do grupo muito feliz, porque realmente nós estamos atingindo a nossa missão, que a nossa missão é essa, amenizar as dores, levar carinho, respeito e muito amor, porque aqui nós somos bem retribuídos por eles. Então você chegar num dia e de repente você encontrar uma criança tomando um quimi, sorrindo para você, porque você chegou, então você fala, nossa, meu Deus do céu, isso é amor verdadeiro e aqui você encontra. Assim como Célia, outras mães praticamente moram com seus filhos em tratamento no hospital. E visitas como essa do grupo ajudam a suportar os dias difíceis. É o grupo Humanizando, em especial, é um grupo que tem sido anjos enviados por Deus para a saúde, principalmente para o Hospital Santa Casa, né? Tem feito um trabalho brilhante. É, para as crianças é de extrema importância, né? Tem trazido assim muito apoio em todos os sentidos e realmente para toda a diretoria da Santa Casa, os funcionários, nós somos admiradores e realmente é um trabalho que se todos os grupos, né? Se todos os hospitais tivessem, fortaleceria muito mais a nossa saúde.